Boas-vindas à Pacífica. Tu é rápido, hein, maluco? Acabei de chegar. Os negócios são assim. Eu te ligo. Calma. Respira fundo, Panam. Me conta o que tá rolando. Lembra do Saul? O líder do clã que eu fazia parte? Aham. Acho que eu lembro um pouco, sim. Não importa. O negócio é... É que raptaram ele. Melhor não falar disso numa ligação, vê? Só me diz quando e onde. Você não sabe como é bom ouvir isso. Vai lá pro acampamento dos Aldecaldos. Eu explico lá. Aldecaldos? Achei que tu tinha seguido teu rumo. Ó, é uma história cumprida. Faz favor de vir pra cá ligeiro. Thank you.
merda, hein?
Vê, que bom que você tá aqui. Ué, você voltou para as Aldecaldos, hã? Eles continuam torrando minha paciência até dizer chega. Mas, né? É família. Precisamente. O que aconteceu? Diz aí. Os Espectro levaram o Saul. Os Jakku saíram por aí com uma patrulhinha e não voltaram mais. Eram os Espectros mesmo? Eu andei observando o acampamento deles. Eles têm prisioneiro lá. E um deles é importante. Temos que libertar o Saul. Não sei explicar, mas sabia que podia contar com tu. Eu também já fui da família Nômade. Pelo jeito, a cidade não muda a nossa essência. Isso não dá pra negar. Sei da sua boa vontade, mas você não recusaria um dos melhores fuzil de precisão da Costa Oeste. O grade da Tectrônica. Você já viu ele trabalhando. Vai ser ele a gratidão dos Decaldo. Ah, maneiro. Com um trabuco maneiro desse na mão, tiro vira bomba. Vamos, o Mitch vai lhe falar dos detalhes. Bom, eu vou, tá? Panam e Vê, o que tá rolando? Ela? Depois do que aconteceu com o Scorpion, ela aparece aqui? Deve de estar atrás do Saul. Deixa pra lá. Ô, Panam, é sério mesmo? Você tá querendo fazer isso mesmo? Alguém tem que fazer. Falta é parafuso nessa sua cabeça, viu? Alguém tem que fazer. Cadê o Mitch? Era pra ele me encontrar aqui. Ele vai estar aqui já, já. Ninguém falou de buscar ajuda externa. Nós vai precisar de toda ajuda que puder.